mostrar aqui para vocês hoje uma carabina de pressão movida a mola pneumática feita pela CBC na cidade de Montenegro, Rio Grande do Sul. Ela é a Nitro X1000, calibre 5,5. A coronha dela é a coronha de polímero preta, vazada, e tem uma pegada muito gostosa, assim, um trabalhar dela, uma textura dela muito bacana, parecendo emborrachado, tá? Parecendo emborrachado. Pistol grip dela também é muito bom de pegar. O guardamato dela é em plástico ABS, e aqui a trava de segurança tradicionalíssima na CBC, todas elas são isso, e automática, viu? Quando você faz a arma, ela, a trava automática abre, tranca automaticamente, tá? Soleira dela é vazada em uma borracha muito macia, bacana mesmo, muito bacana. O check piece, né, o apoio de bochecha dela é bem feito. E uma coronha muito bacana, se acaba se tornando uma coronha leve. As coronhas de polímero, elas se tornam leves, tá? Vamos a parte de oxidação. A oxidação dela é muito boa, não tem nenhuma parte de ferrugem, nada, muito bem feita. É uma oxidação fosca, não é brilhosa, em todo canto você não vê nada que desabone a qualidade dela, tá? Tá escrito aqui calibre 5,5, né, o número de série dela, Montenegro 5,5, Nitro X, tá? Nitro X, X significa 10, ok? Ou a alça de mira, ajustável em altura e também ajustável em lateral. Ela é em plástico ABS, tá? Vem fibra de fibra ótica verde aqui. E aqui a alça de mira também com a fibra ótica vermelha. E o túnel, esse túnel aqui, ele é todo vazado para entrar luz, né? E o verde com o vermelho dá um destaque maior e você consegue fazer uma visada melhor. O muzzle brake dela é em plástico ABS. Esse muzzle brake ajuda realmente você armar ela, tá? Você, quando vai fazer a força, ele ajuda, você, ela fica mais fácil de ser armada. E é uma das carabinas mais vendidas hoje no mercado nacional. Rabo de andorinha de 11 mm, tá? Tradicional. O stop mount aqui, isso aqui é feito para segurar a luneta. E o gatilho é de ajuste de dois estágios, tá? Para você poder efetuar o disparo, você tem que realmente pegar na ponta do gatilho aqui. Se pegar aqui, ele não vai para trás. Então é um outro sistema também de segurança aí da CBC, que é um produto nacional feito no Brasil, tá? Vou armar ela aqui. A vantagem das nas molas de pneumático ou as molas de nitro, que você pode armar a carabina e pode deixar ela armada por longos períodos, indefinido o período dela, que ela não danifica ao sistema pneumático, ao contrário da mola helicoidal. A mola helicoidal, se você deixar armada, ela cansa e você vai ter que substituir a mola, tá? Vamos ver aqui o sistema de... você tem que fazer uma força muito boa, tá? Ao contrário das outras carabinas, a CBC, ela não usa o ringue aqui, né? Não usa uma borrachinha em vedação. A borrachinha em vedação é aqui, ó, tá? É na câmara aqui, tá? É ali, ó. Ok? O sistema de fechamento dela é de guilhotina também, é um sistema tradicional. Não tem... Olha, como eu falei para vocês, quando você arma, ela já está armada aqui, ó. Você tem, para efetuar o disparo, você tem o no automático, tá? Você pode puxar aqui que ela não vai, ó. Ó, pode puxar que não vai, tá? Então ela está armada. Como ela é uma carabina, que a mola pneumática pode ficar armada por um longo período determinado, você pode deixar ela armada aqui. Eu não vou deixar, eu vou efetuar o disparo depois. Mas não deve ser efetuado o disparo em seco, tá? Mas está aí a carabina Montenegro F22 Nitro X1000. 1000 porque ela atinge 1000 FPS e realmente todos que cronometraram, ela atinge isso mesmo, essa velocidade, tá? Uma das carabinas mais vendidas no mercado nacional. Bom, pessoal, espero que tenham gostado. Muito obrigado. Até a próxima.